Olá, meu nome é Regis Silva de Silva dos Santos, sou pesquisador da Embrapa Vivim e hoje nós vamos falar como manejar a Drosófila Suzuki em cultivos de pequenas frutas. Drosófila Suzuki é uma pequena mosquinha com capacidade de fazer oviposição em frutos ainda em desenvolvimento. Ao contrário dos outros drosofilídeos, né, a Drosófila Suzuki ela apresenta, né, um ovipositor adaptado a fazer as posturas nos frutos. Essa postura, né, ela é facilmente visível, né? Por quê? Porque a postura fica inserida nos frutos, né, e ela apresenta dois espiráculos respiratórios. Em algumas situações, né, mesmo não efetuando a postura, a Drosófila Suzuki deixa portas de entrada para micro-organismos, né, que se proliferam rapidamente, né, e ocasionam danos severos aos frutos, né. É característico o dano de Drosófila Suzuki, né, esse extravasamento de líquido, né. A gente considera que o fruto entra em colapso, né. E esse dano a gente pode ver até mesmo nos frutos que estão sendo comercializados nas gôndolas dos mercados, né, onde há extravasamento de líquidos, né, ou até mesmo quando nós levamos esse produto para casa, quando há presença das larvas. Drosófila Suzuki, né, é uma praga que é muito adaptado a situações de temperaturas mais amenas. Ela tem um ótimo entre 13 e 27, 28 graus centígrados para o seu desenvolvimento. O que que acontece? No estado, no Brasil, os estados do sul do Brasil, eles apresentam as características de temperaturas mais favoráveis para o ataque dessa praga. Então, é nessas regiões que nós temos que ter a máxima atenção para evitarmos danos. Vejam que Drosófila Suzuki apresenta uma temperatura letal para 75% da população acima de 32 graus centígrados. Então, acima de 32 graus centígrados, nós temos, né, um colapso da população, ela não tolera essas temperaturas muito altas. E essa é a razão da região sul do Brasil ser a mais preferida. O que que nós, os nossos trabalhos mostraram já? A questão da flutuação da praga. Então, é uma praga que, na região sul do Brasil, principalmente na Serra Gaúcha, né, essa praga ela começa a entrar nos pomares em meados de dezembro. Aumenta sua população drasticamente nos meses de janeiro e fevereiro, né, e encerra, né, a sua presença nos pomares no mês de junho. E isso se repete anualmente. Em relação a danos, né? Considerando a presença da praga, né? Nós podemos observar nesse gráfico, né? Em que nós colocamos o número médio de adultos coletados na área e a frequência, o percentual de posturas nos frutos, né? E o que que se pode observar? Quanto bem poucos insetos já estão presentes na área, nós temos praticamente 100% de postura nos frutos. Isso nos remete à questão do manejo, né? Porque as pequenas presenças da praga já identificam uma medida a ser efetuada de controle. Para manejarmos a Drosófila Suzuki e termos o controle dessas populações, nós temos que passar primeiramente pelo monitoramento dessa praga. E nós temos três formas básicas de monitorarmos a Drosófila Suzuki. A primeira, de adultos no pomar, a segunda, de posturas em frutos e a terceira, de larvas em frutos. Para monitorarmos adultos, nós precisamos utilizar armadilhas, né? E essas armadilhas basicamente são potes, né, com orifícios para a coleta dos adultos. O que é importante na armadilha é que os furos não sejam localizados na parte superior, porque o inseto tem fototropismo positivo e ele acaba entrando no orifício e se alimentando do atrativo e logo ele abandona
a armadilha. Então, esses orifícios eles devem estar na parte intermediária da armadilha. O que é importante? Que esses orifícios não sejam grandes. Por quê? Porque o que nós queremos coletar é Drosófila Suzuki. Então, uma das formas de seletividade na entrada dessa espécie para dentro da armadilha é o tamanho do orifício. Então, o que que se recomenda que nós tenhamos de 5 a 7 orifícios, né? E esses orifícios devem ter um diâmetro de até entre 0,3 e 0,5 milímetros. Essas armadilhas elas devem ser colocadas, posicionadas no pomar na parte intermediária da planta, né? Quando nós estamos tratando de áreas abertas, né? E em sistema de cultivo em substrato, nós vamos posicionar essas armadilhas abaixo das bancadas. E logo em seguida nós vamos explicar o motivo. Para o monitoramento, nós temos que ter atrativos dentro das armadilhas. E esses atrativos, nós temos que basicamente observarmos três características. A seletividade. Dentro dos pomares, nós temos outros drosofilídeos ocorrendo e nós temos que ser seletivos, porque senão a triagem do material ela fica comprometida e muito onerosa. A disponibilidade desse atrativo, se ele está presente na nossa, próximo da nossa região, se a gente consegue adquirir facilmente. E o custo, né? Porque entre as estratégias que nós temos, o custo ele é muito valioso, né? Nós temos que ter a ciência de que nós não podemos gastar muito nos nossos cultivos, senão nós não acabamos pagando os custos de produção. Então, com relação a atrativos, nós já testamos vários atrativos, né? E entre esses atrativos, nós estamos trabalhando com o fermento biológico. Aqui nós trabalhamos com a comparação do fermento biológico com dois atrativos utilizados comercialmente nos Estados Unidos. E o que se pode observar? Que o atrativo fermento biológico, né, ele foi igual, tecnicamente, aos produtos comerciais dos Estados Unidos. E quando nós agregamos ao produto americano o atrativo, nós tivemos a máxima eficiência de controle. Então, hoje, né, em termos de custo e disponibilidade, nós temos recomendado, né, o uso de fermento biológico, açúcar e água. 20 gramas de fermento biológico, 50 gramas de açúcar em 1 litro d'água. A gente prepara esse material e coloca na armadilha. Após, essas armadilhas elas devem ser monitoradas 2 vezes por semana. Eu sugiro na terça e na quinta-feira, né? E esse material ele deve ser levado para o laboratório e feita a triagem sob externo microscópio. Através das características morfológicas da praga, a gente consegue fazer o seu cômputo. A segunda forma que nós temos de monitoramento é monitorarmos posturas no campo, né? Essas posturas nós iremos monitorar através da coleta aleatória de uma amostra de frutos. Nós coletamos uma amostra de frutos aleatória do pomar e levamos para o laboratório. Abaixo de externo microscópio, a gente consegue observar a postura, porque ele é facilmente identificado pelos espiráculos respiratórios e estar introduzida nos frutos. Com isso, nós podemos fazer uma estimativa da quantidade do percentual de posturas nos frutos no nosso pomar. Uma terceira forma de monitoramento seria o monitoramento de larvas, mas esse é um monitoramento já que possivelmente já tenhamos danos nos nossos pomares. Como é que nós fizemos isso? Nós também retiramos uma amostra aleatória de frutos do pomar. E fizemos uma solução salina a 10%. E fizemos a imersão desses frutos, que eles vão permanecer por 10 a 15 minutos nesta solução, e as larvas, elas abandonam esses frutos. Então, essas larvas abandonam e elas são facilmente contadas. Então, nós fizemos
a extração das larvas por solução salina. É uma técnica muito interessante. Com um detalhe: nós não podemos esmagar os frutos, porque à medida que a gente esmaga os frutos, a gente mata as larvas. Bem, então, para fazermos o controle da Drosophila Suzuki, nós vamos adotar as estratégias do manejo integrado de pragas. E essas estratégias dizem respeito a utilizarmos de táticas de múltiplas de controle de forma compatível e eficiente. Entre essas formas, nós temos o controle cultural, né? Onde nós vamos intensificar a colheita dos frutos, né? Temos que imaginar que quanto mais tempo um fruto permanecer no pomar, maior é a chance de ser atacado por Drosophila Suzuki. Evitarmos também o aparecimento de rachaduras, de danos externos aos frutos, por exemplo, de um manejo equivocado da irrigação, onde podem promover a abertura, né, de orifícios nesses frutos, e essas aberturas vão ser utilizadas para a Drosophila Suzuki fazer posturas. E, por último, nós eliminarmos os frutos imprestáveis do pomar. E essa é uma das táticas muito importantes, né? Como é que nós vamos fazer isso? Nós não podemos deixar frutos caídos ou apodrecidos no nosso agroecossistema. Nós temos que coletarmos e darmos um destino correto para ele. Esse destino, né, nós observamos que a temperatura é um fator-chave, né, para nós esterilizarmos esses frutos imprestáveis. Por que isso? Não adianta nós tirarmos os frutos do pomar e fizermos compostagens com eles ao lado das estufas, por exemplo. A Drosophila Suzuki irá completar seu ciclo e voltará a atacar os frutos que estão no pomar. Então, o que que nós devemos fazer? Devemos coletar esses frutos imprestáveis, colocarmos em sacos plásticos e deixarmos no sol, né? Um tempo de 2 horas é suficiente, né? Então nós deixamos 2 horas esses frutos nos sacos plásticos no sol e aí nós podemos dar o destino adequado a eles. Por exemplo, colocarmos em composteiras. O controle físico também ele é uma das estratégias que nós temos, que é o impedirmos a entrada da praga ou por colocarmos tela nos agroecossistemas, nas estufas, ou protegermos os frutos. Porém, é uma tática eficiente. Por quê? Porque impede que a Drosophila Suzuki chegue aos frutos. Entretanto, nós temos que observar os custos dessa estratégia, que não são baratos, né? A gente cobrir um pomar inteiro não é barato. E se por um acaso viermos a furar essa tela, nós vamos ter problemas com a entrada da praga para dentro do pomar. Ou, né, quando nós podemos esquecer na hora de entrarmos para fazer os nossos tratos culturais, deixarmos a porta da estufa aberta, né? E isso possivelmente permitirá a entrada da Drosophila Suzuki. E aí nós vamos. De nada adiantou a cobertura do pomar, porque nós vamos ter que efetuar as estratégias de controle dentro dessa área coberta. Uma outra característica muito importante para nós é a gente usar cadeias de frio. Usarmos a questão da temperatura como nosso aliado no manejo de Drosophila Suzuki. Promovermos cadeias de frio é de suma importância para reduzirmos o problema da praga. E essas cadeias de frio, elas devem ser da colheita, né, sendo armazenados em câmaras frias e depois do transporte desses frutos em caminhões frigoríficos, né, refrigerados, e após na gôndola do mercado também permanecerem sob temperatura baixa, né? Com isso, nós vamos evitar que a praga se desenvolva e vamos ocasionar também mortalidade de posturas que podem estar nesses frutos. Como controle mecânico, né, nós devemos também adotar a estratégia de coleta massal, né?
A coleta massal, nós vamos reduzir a população da praga nas nossas áreas. Para tanto, nós vamos utilizar armadilhas, né, posicionadas, no caso de morangos conduzidos em sistema de bancadas ou em substrato, abaixo das bancadas. 25 armadilhas por estufa padrão. Também em áreas abertas, né, nós vamos utilizar entre 100 e 150 armadilhas por hectare. Essas armadilhas, elas são as mesmas utilizadas para o monitoramento. Entretanto, né, a sua avaliação e retirada do material coletado deverá ser feita em 15 dias, né? Então, a cada 15 dias, nós fizemos a eliminação daquele material coletado dentro das armadilhas, né? E a reposição do atrativo. O atrativo, o mesmo utilizado para o monitoramento, que é o fermento, açúcar e água. Como estratégias de controle biológico, né, nós já temos algumas informações, né, da presença de parasitoides sobre populações de Drosophila suzuki no Brasil. Entretanto, né, essas populações, elas não são específicas de Drosophila suzuki. São parasitoides que atacam outros drosofilídeos. E é importante que nós lembramos que existem outros drosofilídeos na nossa área agrícola, né? E esses parasitoides, eles acabam dividindo a sua ação entre as outras populações que não são pragas, né? E fazendo com que a frequência natural não seja eficiente do ponto de vista de reduzirmos a população de Drosophila suzuki a níveis que não promovam danos. Esperamos que no futuro próximo, com o estabelecimento de métodos de criação, nós possamos ter uma recomendação eficiente com o uso de parasitoides. Hoje, o que nós temos mais próximo para uso de controle, no controle biológico, seria os fungos entomopatogênicos, né? E entre esses fungos nós temos a Bovéria baciana. Então é um trabalho que nós estamos intensificando, né? Com a utilização deste fungo, né, em ambientes agrícolas. No caso de morangos conduzidos em substrato, né, nós fizemos a liberação desse fungo abaixo das bancadas, né? Por quê? Porque é um ambiente úmido, né, e é onde a praga se encontra, né? Então esse fungo fica esporulando, né, e fica ocasionando uma epizootia na área. Fizemos coleta de insetos abaixo dessa bancada e também nós fizemos coleta desse fungo, né, desse arroz que nós usamos ainda como arroz, como substrato, né, e o que que nós observamos, né? Entre os insetos que foram coletados, né, nós podemos observar que em torno de quase 90% estavam mortos. E desses, em torno de 50%, né, eles estavam mostrando a esporulação, estavam mostrando o fungo, sendo vetores deste fungo no agroecossistema. E isso é importante. Nós, no segundo ano, repetimos esse trabalho, levando em consideração o tempo de duração dessa bovéria no campo, né? E o que que nós podemos observar é que aplicações com mais de 7 dias não são eficientes, né? Porque o fungo ele acaba sendo inativado ao longo desse tempo. Então, a recomendação seria a aplicação semanal da bovéria, né? E o que que nós podemos observar nesse gráfico é, quando nós aplicamos 7 dias depois, nós observamos que na área controle, né, nós tivemos um número maior de insetos capturados. E 14 dias depois é praticamente o dobro da área de insetos coletados em relação à área controle, né, com o fungo. Então, quando nós conseguimos, com a Bovéria bassiana, reduzir pelo menos a metade da população
em relação à área controle. O controle químico, né, é uma estratégia eficiente, né? Nós temos que levar isso em consideração, que Drosophila Suzuki, ela não é uma praga resistente às moléculas que nós temos. Nos Estados Unidos, as espinocinas, os piretroides e os fosforados, eles são eficientes no controle desta praga. O que que nós temos que analisar, porém, é que os hábitos da praga às vezes dificultam o nosso controle. Não pelo fato da molécula não ser eficiente, mas de nós não termos atingido o alvo na nossa aplicação. Que é importante também é o registro. Sempre temos que usar os produtos registrados para Drosophila Suzuki no Brasil. Como aspectos relevantes, né, para o manejo de Drosophila Suzuki, é importante nós observarmos alguns comportamentos ecológicos. Entre eles, o horário de ataque da praga. Nós, através de um estudo, através do emprego de câmeras fotográficas, nós conseguimos determinar o comportamento dessa praga ao longo do dia. Nós, plotando essas informações, podemos observar que, nos horários mais amenos do dia, isso já iniciando às 5 horas da manhã, nós já temos a presença da praga nos frutos. E depois, no final do dia, por volta de 18, 19 horas, nós temos a praga novamente presente aos frutos. Plotando isso num gráfico, nós podemos observar que a praga, ela começa a aparecer sob os frutos às 6 horas da manhã, e ela aumenta sua população, nesse horário, em torno de 7, 8 horas da manhã, é o horário que a praga está fazendo o ataque aos frutos. E depois isso decresce ao longo do dia. Nas horas mais quentes do dia, a praga ela está abrigada, sobre as folhas, abaixo das bancadas de sustentação, não está presente sobre os frutos. E o retorno para os frutos ocorre no final do dia, Então, nos horários mais amenos, é o horário em que a praga está atacando os frutos. E nós temos que usar esses horários como horários de estratégias de controle. O alvo também é importante. Por quê? Porque a praga, nesses horários, elas acabam, se protegendo. E ela é importante para que nós consigamos direcionar nossas aplicações. Nós fizemos um estudo, para sabermos o comportamento da praga, se ela estava em estufas de produção de morango, se ela estava acima da bancada ou abaixo da bancada. E o que que nós tivemos de resultado? Que 11% da praga estava acima das bancadas e 89% estava abaixo das bancadas. Dá para ver aqui nessa armadilha, a quantidade de insetos capturados. Também temos que levar em consideração que não existe somente Drosophila Suzuki atacando pequenos frutos. Nós temos um outro drosofilídeo que já estava há mais tempo no país, que ela se chama a mosca do figo, ou os Aprionus indianos. Esta mosquinha, ela ataca junto com Drosophila Suzuki, principalmente em regiões mais quentes. Podemos observar nesse gráfico, o comportamento de Drosophila Suzuki em uma região de Caxias do Sul, que é uma região mais fria, comparado com a região de Feliz, que no estado do Rio Grande do Sul é uma região de temperatura mais quente. Em relação a esses dois municípios, o que que nós podemos observar? Que Drosophila Suzuki está muito em uma quantidade muito grande em Caxias do Sul comparado com Feliz. Quando nós plotamos o dado desaprionos, nós podemos observar o contrário. O que que a gente vê? Que em Feliz, o que mais ocorre
Zaprianos indianos, né? E comparado com Caxias do Sul. Então, nas regiões mais frias, nós temos o dano de Drosófila Suzuki. Nas regiões mais quentes, nós temos danos de Zaprianos indianos. Se nós considerarmos somente a região mais quente, podemos observar que nos momentos em que a temperatura está mais amena nessa região, nós vamos ter a presença de Drosófila Suzuki, que seria entre outubro e dezembro. Nos meses mais quentes, de janeiro até abril, nós temos a presença de Zaprianos indianos. Então, como recomendações, né, gerais para o manejo da Drosófila Suzuki, nós temos, em primeiro lugar, evitar o aparecimento de danos aos frutos. Segundo, intensificarmos a colheita. Não podemos deixar os frutos muito tempo no pomar. Esses frutos colhidos devem formar cadeias de frio, do produtor ao consumidor. Coletarmos todos os frutos imprestáveis do pomar e fazermos solarização. Efetuarmos um monitoramento abaixo das bancadas em sistema de cultivos de morango em substrato ou na face intermediária da planta em sistemas abertos, como de morango, amora, mirtilo e framboesa. Usarmos o período da manhã ou final do dia como estratégia de controle. E a Bovéria passeana como uma ferramenta também como controle com intervenções semanais. Nós temos algumas publicações na Embrapa, né, em que vocês poderão observar e ter mais informações detalhadas, estão disponíveis no site da Embrapa O Vivinho e são de livre acesso. Neste momento, nós estamos intensificando a questão do uso da Bovéria passeana e pretendemos, a um curto período de tempo, né, e temos uma formulação comercial, né, de ampla divulgação para que os produtores possam utilizarmos de forma eficiente e adequada para o manejo da Drosófila Suzuki. Espero ter contribuído com vocês. Nos deixamos o nosso contato e maiores informações vocês podem obter junto à Embrapa Uvivinho. Obrigado.